A equipe de Diadema definiu a Arena Barueri como o estádio que vai receber o jogo 1 das finais do Campeonato Paulista. Portanto, o mando de jogo da final do Barueri, o jogo 1, será aqui no dia 2 de abril, próximo final de semana, será na Arena Barueri. Há contestações por parte de críticos, analistas, comentaristas, apresentadores de esporte, outros acharam uma boa escolha, mas essa vai ser, portanto, a casa. Cogitou-se até a possibilidade do estádio do Corinthians ser o Neoquímica Arena, a casa do jogo 1, para o Água Santa ter aí o seu mando de jogo, mas a equipe acabou escolhendo a cidade de Barueri. Tá bom, tá uma cidade aí praticamente pertinho ali de Diadema também, para a torcida se locomover e poder fazer toda a pressão em cima do Palmeiras no jogo 1. Lembrando, o jogo 2 é na casa do Palmeiras, no Allianz Parque.